Vamos, vamos! Eles não farão perguntas. Melhor eu ficar fora de vista.
deusa da estratégia. A famosa Acrópole. Um testamento da habilidade e capacidade. General ateniense. Harry. Talvez eu tenha algo para você. Se souber lutar tão bem quanto dizem. Ouviu falar de mim? Não deixe isso subir a cabeça. Eu fico sabendo de tudo que acontece nesta cidade, Mícius. Sendo elogiada assim, como eu recusaria um pedido seu? Não pretendo te elogiar. Pretendo te contratar. Quero que uns alvos militares espartanos desapareçam. Creio que talvez você tenha me compreendido mal, general. Demóstenes. Não mato por matar, se é o que imaginava. Eu imaginava que você é alguém que quer dracmas. Eu me enganei? Não. Não totalmente. Certo. O que você quer? Meus espiões dizem que os espartanos vão avançar. Quero que você os comprometa. Entre nos fortes deles e elimine os comandantes encarregados. Acho que isso faz sentido. Fico feliz que concorde. Você vai me trazer os selos dos comandantes que matar como prova. A recompensa será farta. Essa não me parece uma prática ateniense comum. Não são, mas vai funcionar. E é isso que importa. Nós já perdemos atenienses demais para esses selvagens com uma guerra tradicional. Os outros generais discordam, mas não vou deixá-los esfacelar nossas chances. O que eles querem fazer? Querem uma guerra honrosa frente a frente. Com nossas forças indo contra as espartanas, nós não vamos ganhar uma disputa de força com esses brutos. Temos que usar a inteligência. Então, vai matar os comandantes? Certo. Eu aceito o trabalho. Ótimo. Eu não tenho autorização para mobilizar homens para isso. Mas não vou deixar isso me impedir. O que os selos têm de tão especial? Só comandantes espartanos de elite têm esses selos. Os encarregados dos fortes. Nenhum entregaria o selo com vida. Então me traga os selos para provar que estão mortos. Onde os encontro? Os espartanos têm avançado dentro do território ateniense, tomando fortes que antes nos pertenciam. Faça-os pagar por conta de cada passo que deram. Qual é a sua estratégia? Proteger vidas atenienses e matar espartanos a qualquer custo. Eu não me refiro a isso. Qual é a sua estratégia pessoal? Minha carreira não é da sua conta. Saiba que não quero muito. Só o devido reconhecimento das minhas estratégias. Está tudo bem explicado. Vou pegar os selos para você, general. Επικαλούμεσαι μάκαρ, πολιώνει με την ελληνική.
Como eu poderia ajudar? Por aparecer. Vamos! O que é este? Oh, oh! Mas pelos deuses, o quê? De novo. E agora nos vimos. E disse pra não arranjar problemas. E não arranjei. Bom, exceto por uma coisa.
Como você chegou aqui, Phoebe? Bom, eu ganhei umas dracmas trabalhando para o Marcos. Então pagou para te trazerem para Atenas? Não exatamente. Phoebe... Eu precisaria das dracmas depois de chegar. Não podia... tudo e pagar o navio. E também não queria esperar mais. Então viajei de penetra. Ainda não acredito que deu certo. Não me lembro muito de Atenas de quando eu era bebê. Mas de vez em quando, alguma coisa me parece familiar. É legal. Não acredito que você tá aqui. E nem eu. Não acredito que nos encontramos em Atenas. Aqui é tão diferente de Cefalônia. Mas o que veio fazer aqui? Eu vim ajudar você a se preparar. Tenho que fazer você deixar suas armas e se trocar para essas roupas. Então, você parece trabalhar pro Péricles. Não, para Aspásia. Como você está trabalhando para Aspásia? Bom, acabei tendo uns probleminhas quando cheguei em Atenas. Digamos que liderei um pequeno grupo de órfãos que tentou enganar Aspásia. A gente não sabia que era ela, eu juro! E você convenceu ela a te contratar? Não. Foi ela mesmo quem pediu. Quanta sorte. Eu não entendo porque eu preciso me trocar. É uma coisa normal aqui. Eu estranhei no início, mas logo você nem percebe mais. E as armas? Pode relaxar, eu vou cuidar bem delas. É melhor não assustar as pessoas lá. Bom... Estou pronta para entrar. Não pode. Não desse jeito, pelo menos. Os atenienses gostam de quem tenta se adaptar. Mas tudo bem, eu tenho a roupa certa para você. Vou me trocar. Promete que vai cuidar das minhas coisas? Sim, deixe as suas armas no canto e eu volto quando você tiver se trocado. Me sinto desconfortável nisso. Parece igual aos outros. Você fala como se isso fosse bom. E é! Se quer que levem você a sério, esse é o jeito mais fácil. Confie em mim. Isso era tudo? Tudo pronto para entrar. E relaxa, você já fez coisas mais assustadoras antes. Estou com dificuldade para lembrar de uma. Eu não posso pelo menos ficar com uma arma? Sem armas. Agora anda logo e entre. Ah, e não vai embora sem dar um tchau.
Hare, Cassandra. A poderosa mercenária e viajante finalmente fez sua entrada triunfal. E atrasou pouco, olha. Heródoto, os atenienses não se acanham para me dizer que não sou bem-vinda. É um alívio ver um rosto amigo. Não deixe que os demais presentes aqui te intimidem. Não. Péricles não é rei. Ele precisa que os convidados o amem, para que as pessoas o amem. E eles, em troca, precisam de Péricles. Você não é diferente de ninguém. Acha mesmo que essas pessoas vão me ajudar? Vão sim, se fizer com que confiem em você. E você se vestiu bem para a ocasião. Parecer confiável é a parte mais importante de merecer confiança, afinal. Pois bem, venha comigo para eu te apresentar a todos. Pode até não parecer, mas esse grupo guarda o caminho ao futuro na ponta de suas línguas opiniosas. Ah, Sófocles e Eurípides, por exemplo. Dois dos mais estimados dramaturgos até hoje. Ninguém sabe jogar pedras nos outros tão bem quanto eles. E parecem estar travando algum debate intelectual, como sempre fazem. Ele escreve comédias. Pelos deuses. Comédias, Eurípides. Ouvi falar de Sófocles. No meu trabalho é lucrativo saber quem são os homens mais ricos e famosos. O Hermípio também já escreveu algumas tantas comédias. Você devia beber mais. As atitudes dele têm chamado mais atenção que suas obras recentemente. Porém, o sujeito ao lado dele, Protágoras, é um sofista digno de quase tanto elogio quanto o grande Sócrates. Convidar Sócrates parece ótimo para estragar a noite de todos. Me surpreende que deixaram ele passar pela porta. Ah, não deixe que Sócrates provoque você. Pelo menos ele vestiu calçados para a ocasião. E o pobre coitado, gesticulando igual macaco, é Trasímaco. Se ouvir de perto, vai perceber que ele e Sócrates argumentam as mesmas coisas. Mas o vento dos gestos exagerados não deixa ele ouvir os contrapontos. Não quis dizer nada disso. Onde está Péricles? Ah, ele nunca aparece nas próprias festas. Falando nisso, eu vou precisar da ajuda dele com uma coisa. Sócrates viu, sempre aparecendo quando menos espero. Místios, proteja-me do olhar amoroso dele. Oh, Alcibíades, este momento não pede ciúmes, ele pede amor. Melhor não ter Alcibíades como exemplo. Comporte-se e não beba demais. Então, me diga. O que uma Místios como você pensa de uma festa dessas? Podia ser mais divertido. Alcibíades bebe como um espartano. Talvez ele lute como um também. Se me permite uma só sugestão, não comece brigas, nem termine. Obrigada, Heródoto. Agora peço sua licença. Péricles está aqui em algum lugar e eu preciso prepará-lo. Se ele estiver só, vou contar o que seu irmão disse. Certo, Péricles tem que saber. Vou ficar aqui e procurar pistas. Espero que saibam de algo sobre sua mãe. Eu também. Suponho que tenha vindo aqui para me zombar pela minha briga com Eurípides.
Eu já vi muitas brigas. Aquilo não foi uma. Eu realmente agi feito um tolo dessa vez, não foi? Sou Sófocles, mas tenho certeza que já sabia disso. E você é? Eu quero informações que me ajudem a achar alguém. Uma mulher espartana. Uma mulher espartana em Atenas? Parece intrigante, mas se você espera que eu perceba alguém além de mim, você espera demais. Você pode falar com Eurípides, o segundo homem mais vivido daqui. Aquele apedeuta pediculoso, exoftálmico e pseudoletrado. Mas ele não fala sem uma bebida. Não faço ideia do que você disse. Não, não faz. Então, deixamos ele bêbado e ele fala? Ele parece mais agivo que ateniense. Impressionante, forasteira. Eurípides é de Argos. Tudo bem. No mínimo, esta festa vai dar uma melhorada. Você tem que escolher o vinho certo para a tarefa. A cozinha deve ter o que você precisa. Me avise quando Eurípides passar da conta e eu saio de mansinho. Como conhece Péricles? Acho que quis me perguntar, como Péricles conhece você? Eu sou o maior dramaturgo dessas terras, mentor de Eurípides, amante de Asclépio, pai do teatro e etc, etc. Deve ser uma grande honra te deixar escondido na cozinha. Você ficou mesmo irritado com Eurípides? Tem certeza que são só amigos? Eu nunca sou só nada, forasteira. Mas confesso, Eurípides e eu temos um laço mais profundo que o de irmãos. Porque ele se rebaixa com aquele jovem banal do Aristófanes, nunca saberei. Eu vou pegar o vinho. Maravilha. Agora, se você quer um conselho de amigo, Aristófanes não aguenta um vinho doce. Já viu o que isso faz com ele? É absolutamente e horrendamente encantador. Isso não seria uma festa sem alguém botando tudo pra fora. Eu aviso se seu plano funcionou. Fora aquele dramaturgo arrogante, não vejo muitos convidados notáveis aqui. Posso te ajudar com alguma coisa? Eu vim buscar seu vinho doce. Sim, pegue. Mas saia da minha cozinha. Estou bem, bem ocupada. Um novo rosto no lar de Péricles? Isso por si já é algo notório. Você já deve ter visto minha imitação de Cleon. Eu chamo de o macaco laranja. O que essa coisinha acha? Minha coisinha? Olha a sua língua, ateniense. A coisa fala e é bem ousada. Às vezes me pergunto se estou condenado a ser a única coisa jovem e bonita aqui. Então, como eles te chamam? Cassandra. Eu não a rotularia como uma Cassandra. Mas tudo bem. Eu sou Aristófanes e este homem é Eurípides. Ah, vamos. Apresente-se. Eu sou Eurípides. Para um dramaturgo, você é de poucas palavras. Bons homens têm vidas silenciosas, como diz o velho Eurípides. Não é, Eurípides? Se eu preciso relaxar, começo uma briga. Mas você... Rápido! Traga um pouco de vinho para que ele diga algo inteligente. Depois da minha discussão com Sófocles, dou preferência à sobriedade. Só estou aqui porque procuro uma certa pessoa. E, no entanto, nos deu a distinta impressão de estar aqui para servir vinho. Vamos nos concentrar nisso, pode ser? Uma bebida cairia bem para você, Ares? Que tal um jogo? Uma competição? Ah, ideia maravilhosa! Eurípides parece calmo, mas ele nunca recusa um desafio.
Bom, se nos trouxesse um pouco de vinho, eu não me negaria a mostrar esse jovem como nós argivos bebemos. Conjuremos o Dioniso, de acordo? Isso é puro refugo. Amador, na minha época isso seria visto como o néctar dos deuses. Outra rodada! Péricles convidou todos aqui por alguma razão. Ou jantamos aqui prestigiando Péricles, ou jantamos com Cleon. Mas Cleon tem todos os charmes de um político comum. Uma voz horrível, malcriação e vulgaridade. Prontos para mais? Não dá pra aguentar esse mijo de porco. Posso tomar mais que vocês dois com uma mão só. Vamos tomar mais! Por que não se desculpa com Sófocles? É ele quem tem que pedir desculpas. Sófocles é um amigo. E um bom amigo vale uma família inteira. Ele só precisa de tempo para se recuperar do surto. Prontos para mais? Esse vinho é horrível. Você? Gostei de você. Quem te trouxe aqui? Eu mesma vim. Estou atrás de uma mulher que fugiu de Esparta muito tempo atrás. Fugiu? Por quê? Ela perdeu 2 filhos. Não teve escolha. Fugiu para curar o coração partido. Eurípides, coloque-a numa peça. Ouvi que mães espartanas vão a um santuário em Argólida para pedir piedade divina a Asclépio. Sei do que eu falo. Eu nasci lá. Depois do que ela passou, não sei se confiaria em sacerdotes. Então ela procurou meu amigo Hipócrates. Ele é um doutor, o melhor dos melhores. Ainda tem uma clínica em Argos. Se ela foi até ele pedir ajuda, ele sem dúvida deve ter ajudado. Eu amo ficar bêbado e amo cantar. Volte aqui se quiser cantar comigo. Pensaria a respeito. Hipócrates em Argos. Aqui vou eu. E Eurípides? Bêbado, espero. Já pode parar de se esconder. Eurípides não vai notar se você sair. Ele não percebe mais nada. Esconder? Escute isso. A guerra chegou em Atenas. Primeiro pegam nossas casas, depois as cabeças. Pretendo ao menos ser achado com a dignidade intacta. O que sobrou dela, ao menos. Se você vir Péricles, diga a ele que agradeci por mais uma noite encantadora. Estou machucando alguém. Abra essa porta ou eu arrombo ela! Não estranhe muito. Ela gosta de observar. Olha só pra você. Quanta autoridade. Quanta determinação. Vejo por que o Péricles se interessou em você. Veio se juntar a nós? Parecia que alguém gritava de dor. Às vezes pode ser difícil distinguir entre os sons da dor e do prazer. Se eu soubesse antes da sua visita, eu teria deixado minha porta bem, bem aberta.
Imaginava uma festa tranquila, até para a média de Atenas, até agora. Eles que conheçam as mentes alheias, tenho mais interesse em conhecer outras partes. Ali, acabou o óleo de novo. Ali? Você sabe que gostam de você quando recebem um apelido. Tem mais óleo de oliva na cozinha. Mas Aspásia sempre reclama quando eu ando despojado no meio dos simpósios dela. Você diz pelado. É tão bom escutar você dizer isso. Eu trouxe presentes. Estamos salvos! Hoje, as mulheres choraram pelos filhos e os homens protegeram o muro. Esqueceremos tudo isso. Vamos nos divertir! O que você me diz? Você quer participar? Hora de se divertir. Vai ter que me despir dessas roupas atenienses desconfortáveis. Com prazer. Se quiser, daremos elas para a cabra. Tem outra cabra? Agora é a sua hora de ajudar, Ali. Estou procurando alguém. Só seriedade até a última hora. Gosto disso. Foco. Estou procurando uma mulher que fugiu de Esparta há muito tempo. Fugiu de Esparta? Ninguém foge de Esparta. Mas suponhamos que fugiu. Se for estúpida, está morta. Se for inteligente, faria o que Aspásia fez. Buscaria independência. As mulheres mais inteligentes e hábeis que já conheci estão em Coríntia. As Etaeré? Soube que elas têm alguma importância em Corinto, mas achei que fosse como em outras cidades. Ah, não. Essas são diferentes de todas as outras. Uma força e as únicas lá com qualquer inteligência. Ali! Volta aqui pra dentro! A celebração prossegue. Quando chegar em Corinto, ache Antousa. Ninguém entra ou sai da cidade sem que ela saiba. Até o próximo encontro, guerreira. Antousa em Corinto. Não é muito, mas é um começo. Aí vem a pessoa que diz valorizar mais as dracmas do que o nobre caminho do conhecimento. Como eu disse, conhecimento não se come. Mas a mente também requer alimento. Realmente pretende usar esta distração para desviar do argumento que foi colocado? Estão discutindo o mesmo assunto a noite toda e ninguém está de olho roxo? Sou todo ouvidos. Discutíamos a natureza dos governantes. Há lugar melhor para isso do que este? Farei a você a mesma pergunta que fiz a Trasímaco. Concorda que o ato de governar é uma arte? É uma arte, como toda atividade nobre. Isso não está aberto à discussão. Mas a medicina se dedica a beneficiar o paciente e não o doutor. A carpintaria beneficia a construção, não o construtor. Então, a arte de governar não deveria beneficiar os governados em vez do governante? Que coisa absurda! Essa discussão entre vocês não leva a nada. Talvez. Como você define arte? Eu não vou me envolver nisso. Muito bem. Responda isso. Um artista não dá forma e simetria ao seu assunto? Bom, sim.
Leis e justiça fazem o mesmo com as pessoas, não fazem? E existe algum meio melhor para comunicar a história de um povo do que expondo suas tradições e leis? Se sim, então governar e até a justiça devem ser arte, como Trasímaco diz. Se você diz... Aspásia. Releve um pouco o que Sócrates fala. Ele tem mesmo uma mente brilhante, ainda que ele exagere um pouco. Ele não é sempre assim, ou é? Ah, Phoebe, Péricles já se retirou para a varanda, então? A habilidade dele de se emburrar e sumir é sem igual. Posso buscar ele e Cassandra pode ajudar. Todos escutam quando ela fala. Então pode ser. Corra lá. Cassandra estará logo atrás de você. Agora, permita-me me apresentar. Meu nome é Aspásia. Despendi um grande esforço para encobrir o que fez em Megares. Seus espiões têm me vigiado. Eu sabia que vocês não mereciam confiança. Fazemos o necessário para sobreviver e não há vergonha nisso. Assim você chegou aqui, assim cheguei aqui. As roupas, elas serviram bem, imagino. Podem ser até as melhores roupas que eu já vesti, mas me sinto meio desconfortável, sendo sincera. Você nunca se acostuma com elas. Parece que temos a atenção da sala inteira sem que um só olho esteja fixo em nós. Se quer conversar, que seja agora e que seja discretamente. Estou à procura de uma mulher chamada Mirine, minha mãe. Acho que ela pode estar em perigo. A minha busca me trouxe aqui. Que pista já tem sobre o paradeiro dela? Um doutor chamado Hipócrates pode tê-la visto em Argos. É um bom homem. Se achar uma mulher chamada Ágate, diga que Aspásia mandou seus cumprimentos. Que mais? Alcibíades me deu o nome de uma mulher em Corinto. Eu imagino. Uma querida amiga, Antousa, é a única que conheço que desfruta da vida em Corinto por meios legítimos. Em maioria legítimos, ao menos. É tudo que eu tenho? Há mais uma opção. Em épocas passadas, se algo precisava ser feito ou alguém achado, eu contatava uma amiga. Uma almirante, digamos. Qual o nome dela? O nome dela é Xenia. Quando a vi por último, estava em Céus. Mais uma advertência. Quando for até ela, tome cuidado. A vida no mar transforma pessoas em monstros. Obrigada, Aspásia. Quando terminar, retorne aqui. Juntas acharemos aquela que você procura. Agora faça um favor, diga a Péricles para descer e cumprimentar os convidados. Olhe, Coresti. Está transmitido o nome dos Léguas e Tigás. Un ερίστο μετέβη με τα αυτής αγορασόμενη εντάξει. Αγορασόμενη εντάξει. Μονάζει σε ψήβα τον όρο. Διαβίσεν σπηλαίο Cassandra! Eu não chamei você. Não importa como tenha se vestido para a festa. Phoebe não devia te deixar entrar. Aspásia me disse para vir te encontrar. Ela quer que você desça para a festa. Ah, ela me diz para interagir mais com os convidados. Mas não combino com festas. Você também é uma convidada. Se vier com Herói e comigo, isso já deve agradar ela, não
rocha. Você realmente não quer ir lá para baixo, não é? Quando se passa os dias discursando para multidões, você começa a buscar momentos de silêncio. Silêncio até eu dizer algo, ao menos. Por que enviou Metiocos para o distrito de pesca se é perigoso? Nunca teria colocado ele em perigo intencionalmente. Parece que tem muitos amigos leais. Meu povo é importante para mim. Não entendo por que quis o exílio de Anaxágoras. Sócrates disse que ele era seu amigo. Não vou arriscar a vida de pessoas próximas se eu puder fazer algo a respeito. Você fez isso para proteger ele? Anaxágoras entendeu meu temor. 10 anos pode ser bastante tempo, mas ele vai estar seguro. Fídias aguardava julgamento, mas você quis tirar ele de Atenas. Imaginei que você, ao menos você, defenderia o que diz a lei. Fídias é um grande amigo meu. Eu não gostaria que ele fosse condenado. E claro, havia mais outras ameaças. Você sabia, então? Sei que ele tem delírios, mas um dia, quando tiver um amigo por quem faria qualquer coisa, você entenderá. Sua vida está em perigo. Sim, sim. Heródoto estava dizendo. O culto não me preocupa. Minha vida é ameaçada por pessoas muito piores todos os dias. Eu me preocupo é com Atenas, com o futuro dela. Os espartanos não são seu marema, Péricles. O culto está vindo e estão trazendo a arma mais forte deles. Escute ela, Péricles. Os espartanos são concretos. A ameaça do culto é ambígua. Eu sou parente de um integrante do culto. E acredito nele se ele diz que estão vindo atrás de você. Parece algo a se considerar. Deixarei meus homens avisados em todo caso. Aspásia me enviou para ver por que está demorando. Diga a Aspásia que eu já vou. Suponho que é aqui que nossa conversa acaba. Obrigado de novo por me ajudar. Espero que meus convidados te ajudem em sua busca. O tempo dirá. Monazes e Cipsiva των Όρων, διαβίσεν σπηλαίο καθένα. Que cara cansada. Só de conversar. Acho que nunca conversei tanto na minha vida. Viu? E no fim nem precisou de uma arma. Você já vai? Já recebi a hospitalidade ateniense para o resto da vida. Você se acostuma. É legal. O que vai fazer agora? Tem uma mulher na Ilha de Céus que eu preciso conhecer. Acho que vou lá primeiro. Ouvi dizer que tem uns piratas lá. Vou tomar bastante cuidado. Ótimo! Deixa eu contar. Aspásia me disse uma coisa sobre Cefalônia. O que é? Ela falou que tem algum tipo de doença lá. Será possível? Minha amiga, a febre sanguínea. Não pense assim. O que quer que tenha ocorrido em Cefalônia não é culpa nossa. Eu vou até lá ver se essa epidemia é mesmo verdade, está bem? Certo. Agradeço. Sabia que podia contar contigo. Não vai pedir para me acompanhar desta vez? Não. Estou feliz aqui. E aqui não é Cefalônia. Então você deve voltar. Uma grande verdade. Ah, e gosto de trabalhar para Aspásia. Ela diz que tem uma missão para mim. Te vejo em breve, Phoebe. Tchau, Cassandra! Thank you.
Você aí, Mícius. Eu tenho uma coisa aqui que pode te interessar. Hari, amiga. Eu a vi falando com meu camarada, Péricles. Pelo que vi, vocês não estavam muito de camaradagem. São coisas da política. Péricles é um bom homem. Um ótimo homem. Mas não é homem certo. Não foi o que eu ouvi dizer. Ouviu de quem? Dele? Ele foi eleito. Atenas é o cerne da democracia. Ah, ela é. Mas acontece que o homem errado a está liderando. Você precisa de alguma coisa de fato ou só queria me educar a respeito dos pormenores da democracia? Péricles está dando festas para os ricos e poderosos, enquanto estamos em estado de cerco. O que eu quero é que meu povo retome o controle. Você poderia me ajudar? Meus serviços não saem barato. Compreendo o funcionamento do comércio e as necessidades do povo. Seus serviços serão muito bem pagos. E como quer que eu ajude você? Ajude Atenas, não a mim. Os espartanos uivam fora dos muros da cidade. Crie o caos entre eles. Faça-os sofrer como nós. Pense bem. Você aceitará minha comissão e mostrará aos espartanos que ainda não fomos derrotados? Matar espartanos não é problema. Ótimo. Mate o comandante deles, Nabis. Destrua seus suprimentos e volte com alguma prova dos seus feitos. Mostre a eles que nós também mordemos. Farei como ordena. Acredite, é uma grande oportunidade para você. Te machucar. Vamos, vai! Ela!
Seguirei Demos até o submundo. E levarei minhas hordas conosco! Vejo suprimentos. Preciso tomar extremo cuidado nesta área.
Yeah!
caixa sempre. Esta área estará bem protegida. Matar!
Preciso cuidar para que não me vejam. Vai ser difícil para os atenienses manter o controle agora. Isso interessa, Clem, e servirá como a prova que ele deseja.
da estratégia e da sabedoria. Você voltou. Por acaso trouxe a prova que eu lhe pedi? Isso talvez seja do seu interesse. Peguei do comandante depois que o matei. Sabe do que isso se trata? O que você quer dizer? Sua reação foi perceptível. Sim. O homem mencionado nesse bilhete fazia uma importante tarefa para Atenas. Por que o mensageiro estava indo para Mitilene? Sua tarefa era distribuir suprimentos para as pessoas de lá. Ajudá-las contra seus opressores. Quem é ele para você? Vejo que está preocupado. Ele era só meu ajudante. São que era importante. Espero que isso prove a você que sou alguém de confiança. Prova que é competente, sim. De confiança? Você leu o bilhete. Precisava ter certeza que serviria como prova. Poderia ser um papel qualquer. É um bom argumento. E por isso, tenho outra tarefa para você. Preciso que encontre meu mensageiro, Éremos. Esse era o tal mensageiro do bilhete? Sim, é imprescindível que Éremos seja libertado e entre no navio que eu preparei para ele. Qual é a missão do seu mensageiro? Quanto menos pessoas souberem, melhor. Mas entenda que ela é vital para o futuro de Atenas. Fale mais sobre esse seu mensageiro. Ele não tem importância, mas sua missão sim. Encontre-o para que ele a conclua. Onde está o navio para qual devo levá-lo? Por ora, é mais seguro você não saber. Quando o encontrar, ele lhe dirá. Onde procuro por Éremos? Se os espartanos o pegaram, ele deve estar na antiga pedreira. Sepultos confiáveis que estão mantendo todos os seus prisioneiros lá. Não se preocupe, vou levar esse Éremos até o navio. Please.